área da música, mano, já curtei. Até agora estou a curtir. Quem não acartece pouco, nem muito. Até esse canto costuma acartecer. Mano, eu sou diferente de outros músicos aqui na cidade de Nampula. Lampabota. Quem chora, chora. Gostavam quando eu rastava. Era 2005. Crescemos juntos, estudamos juntos. Cada pessoa tem sorte dele. Satanás. Ana mal, olha, todo mundo que está me perseguir. Já renderam a query. Yeah. Atenção, moçambicano, moçambicana, Durovuma Maputo, a televisão já começou. O meu nome é Lil Wayne, o jovem que está a segurar todo Moçambique, toda a África. O meu nome é Lil Wayne, sou um jovem natural da cidade de Nampula. Sou natural daqui no Soviente, apenas vim esse meio para representar novos talentos, Michael Essa, Estrela Liliana. Atenção, moçambicano, moçambicana, a pena é para representar cenas boas. Primeiro, tem que ser Estrela Liliana, ok? Yes. Ok? Yes. Então, primeiro, vai ser ela. Então, é assim. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Sou Liliana. Não, não está a vir bem. Você acabaste de comer chocolate. São coisas que chega a Luanda, Portugal, Brasil. Vai ter fama. Não pode ouvir fofocas de outras pessoas. Quem trabalha, vence. Hoje é alguém, tem que agradecer a Deus. Atenção, Drovuma Maputo. Apenas a televisão já começou. A televisão internacional. Atenção, vou contar aí. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Sou Liliana. Sou Liliana. Se queres curtir, vem no Lil Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lil Wayne. Se queres novidades, vem no Lil Wayne. Então, é uma coisa aí. Caça de ouro, chapéu de ouro, cinto de ouro no multiplicaste, ok? Yes. Yeah. 1, 2, 3, let's go, novo talento. Sou Liliana. Se queres curtir, vem no Lil Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lil Wayne. Se queres novidades, vem no Lil Wayne. Se queres cenas de ouro. Não pode rir, são coisas que chega a Luanda, Brasil, vai perder ter fama. Ouviu? Yes. Pessoas muito longe, Brasil, Angola, Luanda, Portugal, Brasil, Druquia, estão a assistir. Leva-lhe a sério, ok? Yes. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Sou Liliana. Não está a entrar bem. Sou Liliana. Se quer curtir, vem no Lil Wayne. Se quer cena boa, tá vendo aquela voz ali tirar fora, ok? Yes. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Sou Liliana. Se queres curtir, vem no Lil Wayne. Se queres sapatos de ouro, calça de ouro, camisa de ouro, chapéu de ouro, cinto de ouro, tudo de ouro, vem no Lil Wayne. Pronto, então é a partir mensagem de Liliana, já está. Quem chora, chora da canada. Estamos quase para lançar a nova música. A música é moçambicano, moçambicana. Muito obrigado. Agora é vez de Michael Yes. WhatsApp família moçambicano, moçambicana, apenas eu recebi novos talentos, apenas dessa vez aqui, é vez de Michael Yessa, um jovem moçambicano, está aqui com Estrela Liliana, um jovem moçambicano, natural daqui na cidade de Nampula. O jovem tem corpo como Michael Yessa, vou contar aí, ok? Yes. Ok? Yes. Então vou contar aí. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Michael, cola quem? Não está a vir bem. Michael, coloquei no pacacito. Está percebendo aí? Yes. Vai perder ter fama. Chega, Luanda, Portugal, Brasil. Ok? Yes. 1, 2, 3. Novo talento, let's go. Michael, coloquei no pacacito. Michael, tem que fazer isso. Coloquei no pacacito. Michael, coloquei. Não está a vir bem. Vai perder ter fama. Isso, Michael, calaquen lopa catito. Tá vendo aí? Yes, yes. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Michael, calaquen lopa catito. Au! Michael, calaquen.
Michael Kalakenle, Kalaken Lopa Kasi Song. Au! Michael Kalakenle, Kalaken Lopa Kasi Song. Au! Michael Kalakenle, Kalaken Lopa Kasi Song. Au! Dá uma coisa aí. Yes. Michael Kalakenle, Kalaken Lopa Kasi Song. Au! Kalakenle, o quê? Então, para o quê? Misturar estrofe um pouco para o povo entender. Pode cantar língua materna, tipo Kalakenlo paka tito, kini curtir, kini wara, kini kala sana a. Ei, ei, atutene, ei, ei. Tá para saber aí? Yes, yes. One, two, three, novo talento, let's go. Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Agora Kalakenle, o quê? Sou eu mesmo, Mike, essa reto pó. Sou eu mesmo, Mike, essa reto pó. Todo mundo já sabe, tô com pós de Lily Wayne. Yeah, cheira, cheira. Wait lá, gravei. Gravasse? Eu gravei. Vamos lá. One, two, three, novo talento, let's go. Michael Kalakenle. Escuta, não pode rir. Vamos lá tentar sério. Só coisa que chega Portugal, Luanda. Tem uma família aqui casado, casada, que está a assistir. Certo. Outro que tem discussão com o marido. Mas está a gramar em televisão de Lili Wayne, you okay? Yes. Yeah. One, two, three, novo talento, let's go. Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Tá bem aí. Au! Tá bem, como um gato. Au! Como um gato. Au! Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Para aquele satanão vir, you okay? Yes, yes. One, two. One, two, three, novo talento, let's go. Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Michael Kalakenle, Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Aí, quando está para cantar aí. Para Satanás ouvir, ok? Yes, yes. One, two, three, novo talento, let's go. Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Michael Kalakenle. Não está a gritar, não está a vir bem. Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Está para saber? Yes, yes. Para fofoqueiro ouvir aqui o barulho de ti, ouviu? Yes. One, two, three, novo talento, let's go. Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Kalakenlo, Kalakenlo paka si song. Sou eu mesmo, Mike, essa reto pó. Sou eu mesmo, Mike. Escuta, há uma coisa que eu não percebi. Sou eu, Mike, ele rei do que não te percebi? Era antes de terminar. Ah, então vamos lá. One, two, three, novo talento, let's go. Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Michael Kalakenle, tem que fazer isso. Kalakenlo paka si song. Au! Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Sou eu mesmo, Mike, essa rei tu pop. Sou eu mesmo, Mike, Mike essa rei. Até já entendi. Sou eu, Mike, essa rei de hip hop. Não é isso mesmo? Yes, yes. Atenção, atenção, moçambicano, moçambicana. A televisão já começou. Aqui. King Internacional, professor, todos os músicos que querem aprender, ter aula, é aqui na televisão. You okay? Yes, yes, yes. You okay? Yes. Yeah, yeah. One, two, three, novo talento, let's go. Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Michael Kalakenle, Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Au! Michael Kalakenle, Kalakenlo paka si song. Mesmo Mike essa reto pop. Yeah. Sou eu mesmo Mike essa reto pop. Todo mundo já sabe. Yeah. Pois Lily Wayne. Yeah. Todo mundo já sabe. Yeah. Então deixa eu entrar. Todo mundo já sabe. Pois Lily Wayne. Pera, televisão, vamos lá. Todo mundo já sabe, Lili Wayne é melhor boss. Todo mundo já sabe, Lili Wayne é boss. Let's go! One, two.
Dupri, let's go no talento. Ai, que ele cala quem lê, cala quem lo paca si só. Vamos lá responder. Ai. Não vais conseguir o quê? Cala quem lo paca si só. Au! Ai, que ele cala quem lê, cala quem lo paca si só. Sou eu mesmo, Mike, essa reto pó. Hip hop! Todo mundo já sabe que estou com posse Lili Wayne. Já sabe! Todo mundo já sabe que estamos com posse Lili Wayne. Todo mundo já sabe. Então vamos lá, deixa aí. Vamos lá, estou com novos talentos, Mike Eliessa e Estrela Liliana. Aquela sua música agora é. Todo mundo já sabe, estou com posse Lili Wayne, ué? One, two, three, novo talento, let's go! Todo mundo já sabe, estou com posse Lili Wayne. Yeah. Todo mundo já sabe, estou com posse Lili Wayne. Todo mundo já sabe, estou com posse Lili Wayne. Vamos, espera um momento aí. One, two, three, novo talento, let's go! Todo mundo já sabe, estou com posse Lili Wayne. Todo mundo já sabe, tô com posse Lili Wayne. Todo mundo já sabe, tô com posse Lili Wayne. Vamos lá. One, two, three, novo talento, let's go. Todo mundo já sabe, tô com posse Lili Wayne. Todo mundo já sabe, tô com posse Lili Wayne. Vamos lá, e você também, vamos lá. Todos nós, é a música dele de ouro. Vamos lá. One, two, three, novo talento. Todo mundo já sabe. Tô com posse Lili Wayne. Vamos lá. Todo mundo já sabe. Wait, lá, todos vocês vão se igualar aí. Yes. One, two, three, novo talento, let's go. Todo mundo já sabe. Tô com posse Lili Wayne. Vamos lá, novo talento de vocês. One, two, three, let's go. Todo mundo já sabe. Tô com posse Lili Wayne. Todo mundo já sabe. Estou com posse. One, two, three, novo talento, let's go! Todo mundo já sabe que estou com posse Lili Wayne. Todo mundo já sabe que estou com posse. Então aí quando última aí, todo mundo já sabe que estou com posse Lili Wayne. Então você fala, eu sou Michael Yessa, eu sou um puto caro. Cara, todo mundo já sabe, tá bem? One, two, three, novo talento, let's go! Let's go! Todo mundo já sabe. Tô com posse Lili Wayne. Todo mundo já sabe. Moçambicana, meu nome é só Lili Wayne. Estou aqui com novos talentos. Mike Eliessa, Estrela Liliana. Apenas Estrela Liliana, qual a mensagem que você deixa para aqueles músicos de 2005? Aqueles satanás, qual a mensagem que você deixa? A mensagem, explica a verdade. Chegou todo tempo, não chegou? Músicas de 2005. Não é, o tempo dele já passou? Sim. Já passou, sim. Não passou o tempo dele? Já passou. Liliana, o tempo dele, esses músicos de 2005, não passou? Já passou. É sua vez, vocês, novos talentos. Sim. Agora é vez de Estrela Liliana. One, two, three, novo talento, let's go. Não trazemos bala, só trazemos bomba. Não vai a correr. Vai pouco, ok? Yes. One, a música, bomba, da Canadá vamos lançar. Canta uma música que você não lançou, o povo que está a amar, percebeu? Sim. You okay? Sim. You okay? Yes. You okay? Yes. Aquela coisa sim, não é aqui, aqui é inglês aqui, ok? Essa televisão também eu percebo inglês, eu não sei, my brother, ok? É que, one, two, three, novo talento, let's go! One, two, three, novo talento, let's go! Só Liliana, Se queres curtir, Vem no Lili Wayne, uh-huh. Se queres cenas boas, uh-huh. Vem no Lili Wayne, uh-huh. Se queres novidades, uh-huh. Vem no Lili Wayne. Não está a entrar bem, está a falhar. Você acabaste de comer chocolate agora. Se quer curtir, vem no Lili Wayne para entregar aquelas outras damas. Percebeu? Yes. Moçambique é sua vez, ok? Yes. One, two, three, novo talento, let's go. Só Liliana. Uh-huh. Só Liliana. Uh-huh. Se queres curtir.
Shakira. Vendo Lily Wayne. Se queres cenas boas. Vendo Lily Wayne. Se queres novidades. Vendo então, Lily Wayne. Então, uma parte que você está a falhar aí. Ginga. Se queres novidade, vendo Lily Wayne, ok? Yes. Vai perder ter fama. One, two, three, novo talento, let's go. Se queres novidade, vem no Lily Wayne. Uh-huh. Se queres cenas boas, vem no Lily Wayne. Se queres coisas boas, vem no Lily Wayne. Aquela coisa ali, caça de ouro, cenas de ouro, tudo de ouro, tudo de ouro. Vamos. One, two, three, novo talento, let's go. Sou Liliana. Sou Liliana. Se queres curtir, vem no Lily Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lily Wayne. Se queres novidade, vem no Lily Wayne. Se queres sapato de ouro, calça de ouro, pasta de ouro, chinelo de ouro, cabelo de ouro, vem no Lily Wayne. Agora, ok. Descansa, né? Atenção, moçambicano, moçambicana. Apenas eu tenho aqui copo de ouro. Apenas custou 200 mil copo de ouro. Estou aqui na minha loja. Estou aqui com o meu puto novo talento, Mike Liesa. Está a trazer novidade bem espetacular. Sou King Internacional. África. Já fechei mercado. Todo lado é Lil Wayne. Apenas ele está a trazer novo hit. A nova música de ouro. Atenção, moçambicano, moçambicana. One, two, three, novo talento. Let's go. Mai, mai, na minha parica tô a sentir o sabor de Michael. Mai, já, quer cantar um pouco? Gosto desse beat. Mai, na minha barriga tô a sentir o sabor de Michael. Mai, na minha barriga tô a sentir o sabor de Michael. Mai, na minha barriga tô a sentir o sabor de Michael. Toma lá. Cena de ouro para cantar bem. Toma lá. Toma lá. One, two, three, novo talento, let's go. Mai, mai. Na minha parica tu vais sentir o sabor de Michael. Mai. Não, não está a entrar bem. Mai, mai. Na minha parica tu vais sentir o sabor de Michael. Dá para saber aí? Yes. One, two, three, novo talento, let's go. Mai. Mai, na minha parica tu vai sentir o sabor de Michael. Mai, mai, na minha parica tu vai sentir o sabor de Michael. Não tá vir bem. Mai, mai, na minha parica tu vai sentir o sabor de... Tem que gritar mai, tá pra saber? Yes. Luanda, Portugal, tem que gritar mai. Mai, na minha barriga estou a sentir o sabor de Michael. Mai, tá vendo aí? Mukueleke, com língua materna, mukueleke. Língua portuguesa tem que gritar muito. Com língua materna, mukueleke. Mai, tá vendo? Yes. One, two, three, novo talento, let's go. Mai. Não. Mai. Mai, parece que tá a chorar, tá vendo? Yes. Ok? Yes. One, two, three, novo talento, let's go. Mai. Na minha parica tu vai sentir o sabor de Michael. Mai. Na minha parica tu vai sentir o sabor de Michael. Então uma coisa aí. Yes. Ouvir bem aí. Mai. Mai. Na minha barriga tu vai sentir o sabor de Michael. Mai. Tá vendo aí? Yes. Já na sua barriga quando tá a chorar, sente o sabor de Michael. Yes. Tá percebendo? Yes. Michael moçambicano é você. You okay? Yeah. You okay? Yes. One, two, three, novo talento, let's go. Mai, mai, na minha parica tu vai sentir o sabor de Michael. Mai, mai, na minha parica tu vai sentir o sabor de Michael. Mai, mai, na minha parica tu vai sentir o sabor de Michael. Yeah, então é assim, ele tá a cantar língua materna, mas tá a misturar língua portuguesa. Lhe morderam com Michael na barriga. Já então, quando lhe morderam com Michael na barriga, tá a chorar. Mai, mai, na minha barriga tô a sentir o sabor de Michael. Mai, let's go. One, two, three, novo talento, let's go. Mai, mai, na minha barriga tô a sentir o sabor de Michael. Mai,
Mai, na minha parica tu vai sentir sabor de mãe. Pronto, o povo é que vai avaliar. Yes. E ok? Yes. Tchau, tchau.